Fiquei maluca, crazy, isso aí, gente. Nada de fazer tapete, nada de fazer bolsa, nada de fazer toalha. Vou fazer um lindo peso de porta girassol. Quem gosta aí de girassol, quem gosta, quer aprender a fazer esse lindo peso de porta? Quem me segue já viu, adorou. E me pediram, Cláudia, faz um passo a passo do peso de porta. Então você vai ter agora um girassol para iluminar a sua casa. Quer aprender, não quer? Então vem, bom dia para quem é do dia, boa tarde para quem é da tarde, muito boa noite para quem é da noite. Ateliê Cláudia vai se apresentando para mais um passo a passo. Bem, turma, me pediram para ensinar a fazer o girassol, olha. Esse girassol aqui, né? Vocês viram, eu fiz um monte de girassol. Então, olha só quanta coisa você precisa para fazer o girassol, tá? Vamos começar. As pétalas eu faço de TNT amarelo, tá? Essa folhagem de fora eu faço com feltro verde, ó. Aqui dentro e aqui atrás eu faço com feltro marrom. As folhinhas também com feltro verde. Eu uso uma fita e uso um viés para fazer o contorno. Essa aqui é um tipo de juta, não é a juta propriamente. Por quê? Eu não gosto de trabalhar com a juta porque a juta ela solta muito pó, tá? Então, isso aqui eu acho que é juntex. Ela não solta pó. É mais cara um pouquinho, mas ela não solta pó. E ela tem, tá vendo? Esses dourados aqui, ó, que deixa o trabalho mais bonito. Aqui na minha terra aqui, em Nikite, tá custando R$11 o metro, sendo que não é infestado. Tá? Não tem 1,40 de largura. Então, o material mais caro aqui é a juta. Tá bom? Para fazer a haste aqui, eu uso pauzinho de churrasco, tá? Normalmente eu uso dois pauzinhos, que eu envolvo eles nessa fita aqui chamada de fita floral, tá? Fita floral que eu envolvo aqui para encapar dois pauzinhos para ficar bem, bem firme. Eu utilizo a cola de silicone, tá? Essa cola de silicone, gente, ela pode ser a líquida, tá? A fria ou a cola quente. A cola quente, o trabalho vai mais rápido. Com essa aqui, o trabalho demora um pouco porque você tem que esperar secar, tá? Eu fiz a maioria daqueles que eu mostrei pra vocês com cola quente, mas pra variar, é a terceira... A terceira pistola que eu quebro. Eu não tenho paciência, aí eu aperto com muita força, aquilo é de plástico, aí eu faço, puf, ele quebra na minha mão. Então, o mais seguro é fazer com a cola fria pra mim, tá? Mas se você tem cola quente, faça com a cola quente, tá bom? Você vai precisar também de uma linha bem forte, tá? Não pode ser linha de costura, linha de máquina. Tem que ser uma linha bem resistente pra você fazer as pétalas, tá? Você vai precisar de um círculo de 16 de diâmetro, que são as folhas, né? As folhas não, as pétalas do girassol. Você vai precisar de um círculo de 7 de diâmetro e um círculo de 6 de diâmetro, tá? O de 6 de diâmetro ele vai para frente, o de 7 de diâmetro ele vai para trás, tá? Você vai precisar, gente, tem gente que usa areia. Eu não gosto porque... Ah, porque eu não gosto de areia. Então, eu compro argila. Argila que custa R$1, tá? Ela vem assim numa pedra, assim, mais ou menos com 1 quilo, tá? Então, eu faço os meus pesos de porta com argila. Essa aqui, ó, que eu coloquei aqui, eu transformei essa argila aqui num círculo... Nem tirei desse plástico, gente. Eu fui manuseando e transformando ela numa bola,
tá? Fiz uma bolinha. Depois que eu fiz essa bolinha, eu peguei essa fita aqui, ó, tá? Peguei essa fita aqui e enrolei ela todinha com essa fita aqui, tá bom? Pra ficar esse diâmetro aqui, gente, isso aqui é um círculo, eu cortei um círculo, tá? Esse círculo, ele tem 38 de diâmetro, tá? Você faz um círculo com 38 de diâmetro pra você poder cortar, tá? A sua juta e fazer um círculo. Fez o círculo, você vai colocar o viés, ó. Eu vou fazer com esse viés aqui e colocar esta fita aqui, tá? Então, vou amarrar, você pode amarrar com qualquer coisa. Como eu tenho essa, esse tipo de barbante aqui, tá? Sisal, eu tenho esse sisal aqui. Então, eu vou fazer a amarração aqui, ó, com o sisal. Aqui eu fiz um frufru, coloquei uma pérola, vocês podem colocar o que vocês quiserem, faz um fuxico pequenininho, tá? E aqui dentro, gente, ó, pra vocês verem quanto passo a passo tem. Aqui dentro eu coloco, tá? Você pode colocar plumante, colocar alguma coisa pra ele ficar aqui fofinho, ó, tá bom? E um lado pegar o lado do outro lado. Então eu coloco um pouquinho de plumante aqui, é pouquinha coisa, quase nada, tá? Então, esse é o material. Vamos agora ao passo a passo. Vamos cortar, fazer as pétalas, cortar, né, as folhas, cortar os círculos, fazer o acabamento aqui, né, cortar aqui, fazer o acabamento, para depois fazermos a montagem. Se você for fazer vários, então você primeiro vai fazendo as etapas. Depois você junta tudo e faz uma coisa só. Porque aí você liga a cola de uma vez só, entendeu? Trabalha com organização, tá? Então vamos lá. Aí, turma, cortei o círculo. Gente, o círculo não precisa ficar perfeito, perfeito não, tá? Porque quando a gente fizer o acabamento aqui, ó, eu vou pegar aqui a fita agora. Essa fita aqui, viés, é de 23 milímetros, tá? Você vai dobrar aqui no meio, ó. Você vai dobrar aqui no meio, escolhe um lugar para começar. Você vai engatar ela aqui, ó, e vai passar uma costura de fora a fora, tá? Quando chegar aqui, você faz uma dobra na ponta e termina com a emenda, tá bom? Nada de bicho de sete cabeças. Então, você vai passar esse viés aqui em volta. Ponto de zigue-zague, ponto reto, qualquer ponto que você quiser, tá bom? Bem, turma, fiz dois, ó. Um com viés vermelho e um com viés branco, tá? Então, o que que eu fiz? Ó, modelei, tá vendo? Ó, modelei a massa aqui, ó. Se você quiser, pode colocar aqui em volta um outro plástico, tá? Ó, você modela aqui do jeito que você quiser, mais redondinha, ó. Só você ir fazendo a modelação dela, ó, tá? Mais baixinha, mais altinha. Aí você faz do jeito que você quiser. Vou colocá-la dentro de um outro plástico, só pra garantir. Tá? Ó. Corto aqui o excesso, tiro o ar. Corto aqui o excesso, ó, de plástico. Vou pegar a fita. Gente, essa fita aqui, ela é mais barata do que você, se você comprar ela aos montes, tá? Ó. Agora você vai enrolar essa fita ali em volta. Nada de extraordinário, gente. Fazer, ó. Tá vendo? Fazer um sanduíche com essa fita aqui, ó. Como se você fosse despachar pro correio. Pronto.
Vem preso. Não tem como isso sair daqui, ó. Tá vendo? Ó. Bem presinho, direitinho. Agora vamos ao palitinho, gente. Bota aqui de lado. Vamos pegar aqui, ó, dois palitos de churrasco, ó. Se você quiser fazer com três, você faz a fita. Vamos enrolar aqui, ó. Essa fita, ela adere aqui, ó. Conforme você vai colocando e vai puxando, ela vai aderindo aqui. Ó. Tá? Então, o cabo já fica verdinho. Você não tem que pintar, não tem que botar uma fita. Então, essa fita, conforme você vai puxando, ela vai aderindo e colando. Ó. Aqui, ó. Nem precisa ir até lá embaixo, não, tá? Porque lá embaixo vai ficar na madeira. Você vai se você quiser, tá bom? Vai ficar na madeira, não. Vai ficar no... na massa. Então, não tem nem necessidade de você ir até lá embaixo. Mas eu fui agora, já fui. Pronto, tá vendo? Já encapou. Muito boa essa fita, gente. Muito boa. Então, pra você, ó, fita floral. Essa é a número 1. Aqui, ó, já tá pronto. Agora que nós vamos fazer, separar tudo isso que a gente já aprontou aqui, nós vamos fazer as pétalas, olha, tá vendo? Essas aqui eu cortei o tecido, mas ficou errado. Então, vamos pegar aqui o nosso diâmetro. Ó, nosso TNT. Gente, nada de cortar um a um, tá? Porque isso é perda de tempo. TNT aqui, ó. Você vai fazer um círculo apenas. E vai cortar, ó. Ó. Você vai fazer um círculo. De 16 de diâmetro, que é esse aqui, ó. Mais ou menos 16, tá, gente? 16, 17. Ó, 16 de diâmetro. Aqui, ó. Agora, você dobra o TNT de forma que os de baixo também vão... Quando você cortar o de cima, os de baixo também serão cortados. Que você tem certeza... Que vai ficar certinho o corte. Ó. Prende. E vamos cortar esse TNT. Ó. Você corta vários círculos ao mesmo tempo. Certo? Gente, TNT é uma coisa barata, tá? É R$3, R$4 o metro. E é infestado. Infestado significa que ele tem 40 e 50 de largura. Tem TNT mais caros, que são os mais grossos. Se você comprar um TNT muito grosso, cuidado, tá? Senão ele vai ficar uma coisa assim muito, muito... Com a quantidade de gomos que eu vou fazer aqui... Vai ficar uma coisa muito bruta. Você vai precisar de 12 gomos, tá? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 gomos certinho, tá vendo? 12 gomos aqui. O que você vai fazer? Ó? Você vai pegar aquela sua linha forte, resistente. Aqui, ó. Sua linha forte, resistente. E vai fazer tipo um fuxico. Turma, deixa eu compartilhar, se inscrever, dar like. Tocar o sininho para ativar as notificações e vocês saberem tudo que eu posto, tá? Querem meus produtos? É só acessar aí embaixo, rola a página aí, ó. Que tem meu site, meu Instagram, meu Facebook, para vocês adquirirem tudo que é meu, tá bom? Meus cadernos de molde, minha calculadora de precificação, só entrar em contato, tá? Ó,
círculo, dobra no meio de novo, ó. Você vai pegar as duas pontas aqui, ó, certinhas aqui, e vai fazer um alinhavo, ó. Nó na ponta da linha, aqui, ó. E você agora vai alinhavar aqui, ó. Ó, tá? Pegando todas as partes. Aí, ó. Você vai fazer isso nos 12 círculos. Tá? Aqui, ó. Que vai ficar, ó. Aí, ó. Tá vendo? Então, você vai pegando e vai fazendo, tá? Trabalhinho de formiguinha, gente. Ó. Quem quiser fazer um girassol maior, gente, pode fazer. É só aumentar o círculo. Tá bom? Ó. Depois você vai juntar tudo e fazer a flor. Tá? Cuidado de vez em quando você leva uma espetada, tá bom? Quem quiser, usa dedal. Vou terminar esse aqui e já voltamos pro próximo passo. Aqui, ó. Passei todas. Vou pegar aquela primeira pétala, tá vendo? Vou pegar aqui o final agora e costurar aqui, ó. E passar um ponto aqui, ó. Pra juntar todas elas, ó. Aqui, ó. Agora eu aperto. Por isso que tem que ser, gente, uma linha resistente, tá? Não pode ser linha comum. Só em você puxar aqui, já iria arrebentar. Ó, fica mais ou menos um círculo aqui, ó, desse tamanhozinho. O que que você vai fazer? Você vai arrematar aqui, ó. Bem apertado, pra não ficar nada aparecendo. Ó, vendo? Aí depois que você fez isso, você vem aqui e ajeita. Ó, coloca todas elas pro mesmo lado. Aqui, ó. Todas elas pro mesmo lado. Ó. Viu? Moleza, não é? Mamão com açúcar? Então, vamos acabar de arrematar aqui. Agora, nós vamos cortar as folhas. Tá? As folhas. Eu fiz um molde aqui, gente, mas é um molde meio capengo, tá? Bem, aqui eu fiz a mesma coisa. Eu dobrei, tá? O feltro, ó. Dobrei aqui em quatro. Agora eu vou e corto tudo de uma vez só, gente. Nada de ficar cortando um a um, tá? Ó, mas se você sempre separa uma tesoura pra você cortar feltro, cortar manta, nunca use sua tesoura de tecido não, tá? Você vai cortar, ó, dentro da risca. Não corte em cima nem do lado de fora. Corte dentro da risca pra essa risca não aparecer quando a gente for usar essa folha. Ó, eu fiz um molde bem grosseiro, gente, olha. Faz um molde aí grosseiro aí de uma folha, porque ninguém vai ver isso não. Tá? Ó. Aí, só aqui já tem, ó, quatro. Mais quatro aqui. Que nós vamos precisar de mais ou menos cinco dessa grande para cada girassol, tá? Para colocar atrás. Quem não quiser colocar, gente, essa aqui também não precisa. Pronto. Essas aqui, ó, vai dar para fazer umas pequenininhas, que são as pequenininhas que a gente coloca aqui, ó, como se tivesse caindo, tá? Aí é fazer pequenininho, ó. Pega um pedaço assim, dobra, ó. Começa aqui, ó. Ó.
Pronto, ó, fez uma pequenininha aqui, ó, tá vendo? Então aqui, ó, nada se perde, ó. Aqui, essa aqui, ó, dobra, ó, e corta. Aí. Tá vendo? Dobra no meio. Tá? Faz aqui, ó, um círculo em volta do seu dedão, ó. Viu? Aí. Tá? Pronto. Então, vamos lá. Vou montar essa aqui, ó. Vamos pegar aqui o pauzinho que a gente fez, ó, o pauzinho. Quem quiser usar a cola quente, usa a cola quente. Eu vou usar a cola fria, porque eu quebrei a minha pistola. Então, vai precisar de um tempinho pra secar, ó. Vou fazer aqui, vou botar isso aqui, ó, depois no meio, ó. Pega uma ponta aqui em cima com a ponta aqui embaixo pra você colocar a cola, ó. Se fosse cola quente, já tava colado. Aqui, ó. Tá vendo? Aí. Cola quente já tava colado. Como não é cola quente, então... bau, bau. Agora vamos colocar... mais colinha aqui, ó. Porque nós vamos fixar aqui as pétalas. Ó. Aí você dá uma olhadinha assim, vê se ela fica direitinha, ó. Vendo? Ó. Não tem macete nenhum, gente. É assim mesmo. Ó. Fazendo ela aparecer aqui atrás, ó. Tá? Se você quiser, pode botar 5, pode botar 4, pode botar quantos você quiser. Tem esse negócio não, hein? Ó. Aqui, ó. Botei 5. Se quiser, bota mais uma aqui atrás, ó. Uma aqui, se quiser, ó. Ficar aqui pra baixo, ó. Tá vendo? Aí vai de acordo com você. Ó. Pronto. Depois você vem e coloca os pinguinhos de colas aqui pra ele ficar bem durinho. Aqui no meio, gente, o que, que nós vamos colocar? Lembra do nosso círculo que nós fizemos? Quer dizer, fizemos? Não, vamos fazer agora? Aqui. Vamos fazer um círculo grande. E um círculo pequeno. Porque um vai ficar para frente e o outro vai ficar para trás. Cortar esse aqui. Se você quiser, gente, pode cortar na tesoura de picotar pra ficar bacana. Tá? Agora nós vamos colocar aqui atrás, ó. Como acabamento, tá vendo? Aqui, ó. Bem aqui no meio. Pronto. Aqui a gente coloca uns pinguinhos pra segurar. Ó.
Agora colocamos esse miolo aqui, bem aqui dentro, ó. Vou colocar aqui a cola. E vamos colocar o nosso miolo aqui, ó. Bem no meio. E a mesma coisa que a gente fez do lado de lá, nós vamos fazer do lado de cá, ó. Prender bem preso. O nosso centro aqui, ó. Aí. Pronto. Viu? Nosso girassol está pronto. Deixar secar, no meu caso aqui eu tenho que deixar secar, se fosse cola quente não precisaria, né? Mas como é cola fria, eu tenho que esperar ele secar. Vamos então à parte, ó, daqui. Ó, você faz um furo aqui. Pronto. Vou abrir aqui um pouco e jogar um pouquinho de cola aqui dentro, tá? E agora eu coloco aqui, ó, o meu girassol. Aí. Cuidado, gente, pro girassol ainda ficar assim, ó, tá? Porque de preferência bota ele virado pro sol, tá? Se ele ficar pra baixo, ele não tem sol. Ó. Vamos fechar aqui, ó. Esperar secar. E o próximo passo é colocar a ó. Esse aqui, gente, é o próximo passo, ó. Coloca ele no centro, mede aqui as laterais, ó. Ó, um tá maior que o outro, então puxa um pouquinho pra cá, tá? Vai pegar um pedaço daquele barbante. Ó, o barbante, vamos pegar um pedaço dele. Vamos apoiar aqui, ó, com as duas mãos e subir, ó. De forma que essa parte que ficar aqui pra fora sempre fique mais baixa pra aparecer o laço de fita que a gente vai colocar aqui, tá? Então, você tem que ajeitar essa parte com a mão. Colocar isso aqui, ó, a etiqueta pra dentro. Tá? Ó. Você tem que ir ajeitando aqui com a mão para quando a gente colocar, ó, o barbante, essa partezinha aqui, ó, ficar assim e você poder ver o laço, tá? Ó, vamos passar aqui, ó. Tudo aqui já é jeito. Pra ficar assim, ó. E você poder ver o laço, ó. Tá? Aqui, ó. Atrás ele fica assim, cheio de gominhos. E na frente ele fica assim, mais abertinho. É um macetezinho pra você poder ver depois o laço. Ó, tô achando que aqui ficou muito grande. Então, vamos diminuir um pouco. Tô achando que aqui tá mais curto que aqui. Então, você vai vendo... E vai modificando do jeito que você quer. Tá aí, ó. Tudo é um jeitinho. Aí. Agora eu vou poder colocar aqui a fita do jeito que eu quero.
Essa fita, gente, vocês têm que fazer um laço para colocar ela aqui, tá? Então, como é que a gente faz esse laço? Ó. Você vai pegar aqui, ó, a fita. Vai precisar da linha. Dá logo um nó na ponta. Você vai precisar da linha. Um pedaço pra cá. Ó. E um pedaço pra cá. Tamanho, gente, vocês é que decidem qual tamanho que vocês querem, ó. Tem bicho de sete cabeças, ó. Fez pra cá. E vai fazer pra cá. Deixa aqui a ponta maior. A ponta aqui, o tamanho da ponta que você quiser. Ó. E passa pra cá. Você tem que colocar ela assim, ó. As pontas aqui inclinadas, para quando a gente fechar aqui, ó, ficar as pontas certinhas. Então, você fez aqui, ó, vem com a linha e você vai passar uma costura aqui no meio, ó. Ó. Aqui, ó. E puxar. Puxou, enrola. Aí, ó. Seu laço de fita já está pronto aí. Vendo? Pronto. Aí. Aqui você corta aqui o tamanho que você quer. Pronto. Vamos vir aqui, ó. Não tira a linha daqui, que nós vamos prender com a linha aqui, ó. O lacinho virado pra flor, tá? Ó, nós vamos prender esse laço aqui. Ó, passamos em volta aqui, ó. Mais baixo que você puder e vamos prender aqui, ó. Pronto. Prendeu aqui, gente. Você vai finalizar com a pérolazinha. Ou com alguma coisa que você acha que fique bonito aqui. Pra tampar essa costura que você acabou de fazer aqui, ó. Tá vendo? Aí, pronto. Arremata. E agora vamos colocar a pérola. Turma, antes de mais nada, quero dizer o seguinte. Me acompanha no Instagram, Ateliê Cláudia Velasco, no Facebook, tá? No meu grupo no WhatsApp, no meu grupo no Facebook, vocês vão saber de tudo que eu posto. A minha loja, o meu Instagram, tem meu site. Aqui embaixo tem meu telefone para você entrar em contato comigo, adquirir os meus moldes, a minha calculadora ou comprar diretamente, encomendar, vir aqui no meu ateliê me conhecer. Gente, vocês podem fazer tudo o que vocês quiserem no ateliê Cláudia Velasco, porque ele pertence a você aí do outro lado da telinha, tá certo? Vou mandar agora uns beijinhos rapidinhos para Marina de Lagarto, Sergipe, a Margarete de Boa Viagem, Ceará, a Maria Aparecida aqui do Rio de Janeiro, Bom Sucesso, e a Ademilde de Montes Claros, Minas Gerais. Ó, um beijo lindo no coração de vocês, tá bom? Quer beijinho? Então deixa aqui embaixo, coloca aqui embaixo, Cláudia, manda beijinho pra mim, que eu mando um monte de beijinho pra você, tá certo? Não terminei o passo a passo, não é? Então vou mostrar aqui agora pra vocês como é que ficou lindo o meu peso de pó. Olha só. Olha o que, que vocês acharam. Olha o detalhe. Olha o detalhezinho. Só coloquei, gente. Fiz tudo. Só faltava colocar a pérola. Um pouquinho de cola e você cola. E as folhinhas soltas. Olha as folhinhas. Gostaram das minhas folhinhas soltas? Olha. Um pinguinho de cola. E você deixou ela assim, ó. Linda, majestosa, vibrante e sempre olhando pro sol, igual a você. Nada de olhar para baixo, cabeça erguida, olhe pro sol e vá em frente, que você consegue tudo, tudo, tudo que você quer.
aí, gente. Eu, meu girassol, ó, esse foi o vermelho. Vou mostrar o branquinho que eu fiz também. Olha, o vermelho e o branquinho pra vocês se iluminarem, tá certo? Quer adquirir isso aqui? Então, acessa aqui embaixo, liga pra mim, vem aqui buscar o seu peso de porta. Um lindo presente pra deixar a sua casa mais linda. Gente, é isso aí. Então, vou ficando por aqui. Um beijo lindo no coração de todos vocês. Eu fui! Mas eu volto!